Chegamos ao dia 24, sabedoria do dia. Meditação é salvação. Dia favorável para todos os signos. A lua cheia e trígono entre Júpiter e Sol irão gerar empatia e compreensão em uma maior escala. Estaremos muito emotivos e carismáticos. Aproveite e faça um escalda-pés com pétalas de rosa amarelas para abrir seu magnetismo. A numerologia, a vibração é 8, que cria estabilidade, melhora, longevidade e aprimoramento. A cor indicada é lilás. Aroma: bergamota, anjo do dia 24, que é o Aeuia. Tudo com H. Significado: Deus bondoso para si próprio. Horário favorável do dia: 7h40 às 8h. Salmo 32. O cristal de hoje é o topázio. Calma, gente, calma. Cristal, eu perdi aqui. Calma. O banho indicado é sálvia, santo do dia, São João de Nossa Senhora de Medjugorje. Curiosidade: dia de São João e tradições que nos remetem a antigas celebrações europeias do solstício de verão e suas fogueiras. Número da sorte: 4. Harmonize sua casa colocando uma vela branca e fazendo um pedido de harmonia amorosa para São João. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. Lembra? Decreto: eu sou a paz interna. Pacificar, pacificar, pacificar. Beijo.